Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim trazer para vocês 10 perfumes da Natura que deixam rastro. Aqueles perfumes que você passa, fica muito cheirosa e deixa um rastro maravilhoso por onde passa. Perfumes que são muito gostosos, perfumes que rendem elogios. Eu espero muito que vocês gostem. A Natura é uma marca que eu amo, tô sempre falando aqui para vocês. Tem perfumes que eu gosto muito. Separei alguns aqui que eu não falo muito para vocês, então achei uma oportunidade legal de trazer aqui. Se você não é inscrito no canal, não deixa de se inscrever aqui embaixo no botão inscrever-se, ativa o sininho, clica no gostei. Assim o YouTube recomenda mais os vídeos do canal para vocês, vocês ficam por dentro de todas as novidades por aqui. E eu vou começar por um de uma linha que é bombástica, que é maravilhosa da Natura, que é o Essencial Estilo. Primeiro, começando por esse frasco que é lindo, né? Esse frasco preto. Esse novo frasco da linha Essencial, que é mais estilizado, eu gostei bastante. E realmente esse perfume, ele é muito estiloso, ele é um dos essenciais mais modernos que eu tenho aqui. E eu gosto muito dele. Ele tem uma saída cítrica muito gostosa. Ele tem um floral maravilhoso. Ele tem uma nota de rosa que se destaca bastante na minha pele. Ele tem um lado adocicado também. E aquele fundo amadeirado característico da linha que eu amo. Ele tem uma versatilidade também muito legal. É um perfume que tem uma fixação e uma projeção muito legais na minha pele. Chama muito a atenção. É um dos essenciais também que eu conheço mais fáceis de agradar, dificilmente uma pessoa vai sentir, não vai gostar. Na minha opinião, ele é bem compartilhável. Essa linha essencial tem a característica também de ser bem compartilhável. Esse aqui, principalmente. Ele tem um lado adocicado, mas é aquele adocicado leve, é aquela coisa adocicada, não que ele seja doce. Então, assim, é muito gostoso. Tem esse cítrico que na minha pele perdurou, eu gostei muito. Então, assim, um show de perfume. Você passa, ele projeta, as pessoas sentem e com certeza vai arrancar elogios também. Outro que eu separei que deixa rastro e que é um querido aí de muitas pessoas é o Ilia Laços. O Ilia Laços, gente, é um perfume que eu tive o prazer de conhecer no ano passado. Gostei muito dele. Ele é uma bombinha. Muito gostoso, aquele perfume para você chamar atenção, que deixa rastro, que você com certeza vai ser elogiado usando. É maravilhoso. Ele tem um floral branco incrível, ele tem fava tonka, ele é bastante ambarado, aquele perfume denso, ele tem uma cremosidade, ele é muito de presença, sabe? De muita personalidade. Ele tem um fundo levemente amadeirado. É um perfume muito chique. Eu penso nele mais como um perfume mais noturno, sabe? Até mesmo pela presença dele, por essa densidade. Mas é um perfume que você pode usar aí em qualquer ocasião que te agrade. Eu gosto mais dessa forma. Ele tem um adocicado muito gostoso, mas aquele adocicado também na medida, sabe? Eu não acho que ele seja um perfume tão fácil de agradar por essa densidade, sabe? Do âmbar, junto com a fava tonka, enfim. Mas é um perfume apaixonante. A partir do momento que você gosta dele, você se apaixona porque ele tem realmente um cheiro bem diferente. E ele deixa rastro, ele fixa bastante, ele projeta. Todos esses que eu vou mostrar pra vocês na minha pele tem uma fixação muito legal. Projeção nem se fala, né? Porque deixa rastro. E esse aqui é muito bom. Outro perfume que eu separei aqui é uma maravilha da Natura, que me agrada muito e eu sei que agrada muitas pessoas também, que é o Una Artisan. Gente, o Una Artisan é aquele famoso perfumão. Eu vou até aplicar, porque o meu perfume já não tô sentindo. E eu sou, assim, apaixonada por ele. Ele tem uma saída fresca, uma saída frutada, que me traz uma sensação também de algo verde. Eu acredito que ele tenha nota de folhas verdes, porque ele tem essa saída verde junto com esse frutado, com esse cítrico. É muito gostoso, é muito diferente. De coração, ele tem várias notas florais, com destaque na minha pele para nota de rosa, nota de jasmim. Esse perfume é um perfumão. De fundo, ele tem notas amadeiradas que trazem toda uma elegância para ele. Ele tem nota de patchouli. A gente consegue sentir esse patchouli muito bem equilibrado. Ele tem baunilha também. Ele tem nota de sândalo. E ele tem um toque levemente musgoso do musgo de carvalho. É um perfumão super diferente. Aquele perfume que chega chegando, que você vai receber elogios, que vai deixar rastro por onde você passar. Na minha pele, ele fixa e projeta muito bem. Você vai chegar no ambiente, com certeza as pessoas vão sentir o seu perfume. Outra maravilha que eu separei aqui que deixa rastro é um perfumão da linha Crisca, que é o Crisca Drama. Esse perfume é querido aí de muitas pessoas. Eu amo o cheiro dessa fragrância. Vou até aplicar ele no ar,
Eu já tô com bastante perfume. E assim, ele tem uma saída frutada com frutas vermelhas, uma saída muito gostosa. Ele tem essa saída com as frutas vermelhas, com o toque da tangerina. Assim que ele começa a secar, a gente consegue sentir a floralidade dele. Ele tem nota de peônia, de jasmim. E ele também tem muitas notas doces. Ele tem praliné, ele tem baunilha, ele tem fava tonka. Então ele tem um fundo bem adocicado com o toque do patchouli, que dá um diferencial muito grande para esse perfume. Ele tem aquele patchouli marcante, mas que junto com essas notas adocicadas, ele também tem notas amadeiradas, fica muito bem equilibrado. Não fica aquele patchouli muito terroso, dá aquela diferenciada na fragrância, que fica muito harmônico e ao mesmo tempo muito diferente. Eu gosto muito dele, é um perfumão para você poder sair, para você poder chamar atenção. Aquele perfume perfeito para você usar, por exemplo, num encontro, sabe? Numa balada. É muito maravilhoso, deixa rastro e com certeza rende elogios. Separei um aqui da linha Luna, que eu gosto bastante, que é o Luna Fascinante. Eu sei que ele também é um querido aí de muitas pessoas. Esse perfume também é muito gostoso. Ele tem uma saída com bastante fruta, ele tem nota de fresa também, então ele já sai aquele floral com aquele toque frutado, mas um frutado bem gostoso, um frutado que lembra até um leve cítrico, mas algo muito bem equilibrado já com a floralidade dele. E na minha pele, o que mais se destaca nesse perfume é a nota de violeta. De fundo ele é levemente amadeirado, muito gostoso. Eu gosto muito, acho ele muito diferente. Pra você que gosta de um perfume como Revelar, por exemplo, muito provavelmente você vai gostar do Luna Fascinante, porque eles têm, pelo menos na minha pele, a nota de violeta que se destaca muito. Não tô dizendo que eles são iguais, mas quem gosta de um, muito provavelmente vai gostar do outro. Ele também deixa rastro, ele tem uma fixação, uma projeção muito legais na minha pele. É um perfume muito feminino, sensual, que rende elogios, e você vai chegar e as pessoas vão perceber que você tá muito cheirosa. E pra você que gosta de comprar Natura com desconto, eu sempre deixo aqui embaixo no box de informações o link da minha consultora Marilene, pra vocês poderem comprar com desconto. Esse mês o nosso cupom é JaneiroJu, no mês que vem é FevereiroJu, e assim sucessivamente. É sempre um mês mais Ju, o nosso cupom é de 10%, mas fica de olho lá no espaço da Marilene, porque a Natura às vezes libera cupons maiores de 15%, 20%, então vocês aproveitem pra poder comprar com descontinho bacana. A Natura sempre arrasa nas promoções, sempre tem um preço acessível pra ter frete grátis, então fica de olho por lá. Separei um da linha Humor que deixa rastro, que é muito gostoso, que é o Curtidas de Humor. Eu já falei dele algumas vezes aqui pra vocês, já tem até um tempinho que eu não uso, eu gosto muito desse perfume, mas pra mim ele é um perfume mais noturno, um perfume que eu penso mais pra poder sair. Acho que todos esses que eu tô mostrando aqui pra vocês são perfumes que eu acho que são mais noturnos, pra poder sair, por um dia mais ameno, todos eles. É lógico que tem alguns que você consegue usar em dias um pouco mais quentes e tudo mais, mas pra mim eles remetem mais à noite, a dias mais amenos, a uma balada, a uma ocasião como um barzinho com os amigos, enfim. Esse Curtida de Humor eu gosto bastante, ele é um floral frutado maravilhoso. Na minha pele se destacam muito a nota de amora, a nota de framboesa, então pra você que gosta de nota de framboesa e de amora, ele é uma ótima pedida. Ele tem também um floral muito agradável, eu sinto muito a nota de orquídea. E de fundo ele tem um amadeirado, mas é aquele amadeirado que traz uma cremosidade, uma veludada pra fragrância. Eu gosto muito desse Curtida de Humor, na minha pele ele fixa legal, projeta legal, rende muitos elogios. Então é outro aí da Natura que deixa rastro. Outro que eu separei aqui da linha Crisca que deixa rastro, é o meu favorito da linha, que é o Crisca Delírio. Gente, esse perfume é maravilhoso. Eu acho que ele não tá sendo vendido na Natura por enquanto, ele foi uma edição especial. Mas fiquem de olho, porque a Natura vira e mexe traz os perfumes aí de volta no site. Eu espero muito que eles tragam de volta em breve, para as pessoas que não tiveram a oportunidade de conhecer, conhecerem. Mas você também deve encontrar no Mercado Livre, em outros sites aí na internet. Mas eu espero que a Natura volte, porque realmente ele foi um sucesso de vendas, um sucesso de agradabilidade, muitas pessoas gostaram. Então assim, vamos esperar que a Natura traga ele de volta. Esse perfume é muito gostoso, ele tem uma nota de pipoca incrível, ele tem um adocicado também, como se fosse um creme de baunilha. De saída também a gente consegue sentir o limão, como se fossem casquinhas do limão, sabe? Ele é muito gostoso, muito diferente, rende elogios, deixa rastro, perfumão. Na minha pele, ele não fixa tanto. Na verdade, ele tem uma fixação aí mediana, ele fixa coisa de umas 6, 7 horas na minha pele.
Mas em projeção, sério, à medida que ele tá na minha pele, ele vai deixando rastro. Ele é um perfume que projetou legal. Num dia mais ameno, numa temperatura mais baixa, a performance dele ainda é bem melhor. E assim, ele deixa um rastro maravilhoso e se tornou meu favorito da linha Crisca. E é uma pena, né, que a Natura tenha tirado, mas vamos torcer pra voltar em breve. Temos um muito querido aqui da linha Essencial, que é o Essencial Supreme. Muitas pessoas gostam desse perfume, eu recebi uma chuva de elogios quando eu adquiri, muitas pessoas dizendo que gostaram muito dele. É o essencial mais adocicado, mais doce que eu tenho. Na verdade, eu acho que ele deve ser mais doce, gente, porque ele é muito cremoso, ele tem bastante Ylang Ylang. Ylang Ylang, vocês sabem que é uma flor muito cremosa, ele também tem nota de violeta, ele tem nota de canela, ele tem wish pink, ele tem bastante baunilha. E ele tem um toque leve do patchouli, mas é bem leve mesmo, quase que imperceptível. E assim, ele vai muito na vibe. Se você gosta do Insolence da Guerlain, muito provavelmente você vai gostar desse aqui, porque ele lembra, sim, o Insolence da Guerlain. Não que ele seja extremamente parecido, que ele seja, ah, Ju, você tá dizendo que ele é igual, não. Mas ele tem uma vibe muito parecida. Se você gosta do Insolence, muito provavelmente você vai gostar do Essencial Supreme. E assim, na minha pele, show de performance, projeta muito, deixa rastro, rende elogios, perfumão. Sucesso da linha Luna que eu trouxe pra vocês, o Luna Intenso. Ele é um perfumão muito poderoso. Ele tem uma saída já com a groselha, que é o que se destaca mais na minha pele, juntamente com outras frutas. Ele tem um toque frutado, suculento, da pera com pêssego. Ele tem várias notas florais. Ele tem rosa, jasmim, violeta, ele tem flor de laranjeira. Ele também tem o lírio do vale. Na minha pele eu consigo sentir a rosa, eu consigo sentir a flor de laranjeira também, que é muito agradável. De fundo, ele tem notas amadeiradas, como cedro, sândalo. Ele tem baunilha, ele tem patchouli, ele tem um toque almiscarado também. O patchouli dele é muito bem equilibrado, essas notas amadeiradas trazem pra ele um fundo cremoso, aveludado, sabe? Uma fragrância muito, muito, muito chique, que deixa muito rastro. É uma bombinha na minha pele. Como eu disse, a maioria desses que eu trouxe pra vocês, na minha opinião, são perfumes mais noturnos, perfumes pra dias mais amenos. Esse aqui, com certeza, eu já me imagino usando no inverno, saindo pra poder tomar um caldo, por exemplo, e usando esse perfume. Ele é sensacional. Gosto muito e é outro aí que deixa muito rastro. Temos também o meu perfume favorito da Natura, que deixa muito rastro e é muito maravilhoso, que é o Ilia Secreto. Gente, vocês vão sempre cansar de me ver falar do Ilia Secreto, mas eu não me canso de dizer o quanto ele é maravilhoso, o quanto ele tem uma performance incrível na minha pele, fixa, deixa rastro. Ele tem uma nota de uva maravilhosa, aquela uva cremosa, aquele perfume muito sensual. Ele tem bastante fava tonka, ele tem um toque de café que traz um diferencial pra ele. Esse perfume é apaixonante. Como eu disse recentemente, eu fico muito feliz quando vocês conhecem e elogiam e dizem pra mim que gostam da fragrância, porque ele é realmente aquele perfume muito importante, sabe? Da Natura é o meu favorito, eu acho muito difícil a Natura fazer uma fragrância que vá me agradar mais do que essa aqui. Lógico que eu espero que a Natura faça, mas por enquanto não teve nada que eu tenha me apaixonado mais do que o Ilia Secreto. É um perfume também que eu gosto de usar em dias mais amenos, que me traz uma sensação maravilhosa. Ao mesmo tempo que ele me traz um conforto, uma sensação agradável, eu me sinto muito chique usando ele, sabe? Gosto muito do Ilia Secreto e é outro aí que deixa um rastro incrível. E é isso, gente. Esses foram os meus 10 perfumes da Natura que deixam rastro. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Comenta aqui embaixo quais são os seus perfumes da Natura que deixam rastro, que você ama. Comenta se você conhece essas fragrâncias também, que eu vou amar bater esse papo com vocês. Um super beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.